você quer que te passe os... Exato, acho que esse jogo praticamente sela a classificação, né? Até porque estamos 10 pontos à frente do segundo colocado e só tem mais 3 partidas a jogarem. Primeiro tempo da nossa equipe muito bom, envolveu bem o adversário, as jogadas que trabalhamos todas funcionaram, pressionamos o adversário, tivemos posse de bola, pouco chegou no nosso gol. Segundo tempo, começamos o jogo até bem. Um pênalti, mais um pênalti, terceiro jogo seguido que a gente já faz 3 pênaltis seguidos. Então, tem que conversar com os garotos, jogador de costa para o nosso gol, né? Então, tem que acertar essa situação para que um jogo que tiver 2-0, 1-0, a gente não tome um calor depois na partida, né? Infelizmente, estava 3 e não veio a nos atrapalhar. Mas sim, temos que sentar e conversar para que isso não aconteça mais. E tivemos o controle do jogo o tempo todo, o adversário correndo a esmo, sem função, fazendo bastante bolas longas. Uma ou outra jogada dentro da área que causou um pouco de perigo, mas uma vitória tranquila.
Exatamente por já estar classificado, como que você vai trabalhar essa parte psicológica dos jogadores para eles não amolecerem, não tirarem o pé aí no próximo jogo? Como que você está pensando em trabalhar isso aí durante a semana? Não, eles sabem que se tirarem o pé, hoje a gente está trabalhando com um jogador que está fazendo sombra, né? Então, hoje eu estou dando uma atenção muito boa aos jogadores que não vêm atuando. Trabalhando os trabalhos táticos também, já colocando esses jogadores na função do pessoal que está jogando, para quando chamarem, estar apto a jogarem. Então eles sabem que hoje está uma disputa sadia entre eles, isso quem tem a ganhar é o clube. Próximo jogo em casa contra o Batatais, ou lá no CT Manuel Leão. Como enfrentar a equipe do Batatais, que também vem bem na competição? É um jogo do nível que foi contra o Monte Azul, né? Então essas duas equipes um pouco mais qualificadas do que as outras. Temos que estar espertos, temos que estar bem posicionados, bem atentos, trabalhar forte a semana, buscar acertar os erros que aconteceu hoje, porque a vitória mascara muitos erros. Temos que acertar muita coisa dentro da equipe para que a gente não seja surpreendido e a gente dê sequência no campeonato.